Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo no mini índice mini dólar de estudos aqui para o Day Trade, para o nosso EAD Sheik Trader Pro. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e entre no EAD agora. É só entrar no www.sheiktraderpro.com.br. Acompanho todos os dias com vocês ali o mercado. Ali você tem bastante estratégia gravada com gerenciamento e tudo mais que você precisa para você fazer a coisa acontecer aí, tá? Muita gente às vezes entra no mercado, vai tentando, vai teimando. O dinheiro que você está gastando no mercado aí, você poderia estar adiantando sua vida pegando essas estratégias aí, tá? É uma forma de selecionar a turma lá, porque a gente tem uma turma selecionada de traders consistentes. Queria deixar os meus parabéns para os meus traders e não vejo a hora de encontrar vocês presencialmente, mais uma vez, tá? Apesar de a gente não ter uma agenda tal para um treinamento presencial, tá? Não vejo a hora de encontrar aí vocês presencialmente para cumprimentar todo mundo aí que está fazendo desse material que a gente dispõe aí a utilidade que a gente imagina que vocês deveriam ter aí com isso aí, tá? Muito legal os resultados que vocês me mostram aí sempre. Tem bastante mensagem legal aí da galera. O Rota da Consistência, a gente vai abrir o Rota da Consistência, tá? Novamente, é a última oportunidade que a gente vai dar aí pra galera que quer aprender estratégias objetivas para você num dia como esse aqui, você tirar de letra e fazer teu dinheiro de forma mais tranquila possível, tá? Sabendo que você vai entrar, sabendo andar com o mercado pro lado certo e que o mercado tá andando. Quando você pegar um treino, um pullback, você vai saber entrar, pegar o seu ali, sair fora, se proteger. Então, é dessa forma que a gente faz nossas operações ali. E todo dia tem os resultados que a gente tem. Eu fiz aqui, ó, uma operaçãozinha só. Aquela que eu postei para vocês. Foi uma operaçãozinha simples. Aqui, ó, deu 7 mil, finalizou com 7.142. Na continha que a gente mostra aí pra vocês. Só fiz um trade aí do Rota, tá? E fiz mais um tradezinho ali no final, tá? Um scalpzinho que ele tava chegando no alvo. No início do dia, tá aqui no mini índice, a gente tá tendo masterclass, né? Então a gente tá com outra tocada ali no EAD. Mas aqui no começo do dia, a gente teve essa lateralização. Dava uma compra desde o começo aqui, uma compra desde o comecinho aqui, um parcial, um alvo. E novamente, para quem dava um pullback, e novamente essa compra, tá? Compra, alvo, stop, tá? Stop aqui. Por quê? Se ele voltasse a cair nessa região aqui, a gente teria esta venda, tá? Ela tá desse jeito, esse quadrado aqui, porque é simplesmente o quê? O trade do dia. Às vezes ele dá uma testada e te dá uma oportunidade de compra, tá? Aqui é verde porque na sala, para o pessoal não fazer contra, não fazer um trade contra, fazer compra mesmo. Você seguir com o preço, tá? No caminho certo e se defender nos pontos corretos, tá? E aqui mesma coisa, você entra vendido, teve o parcial, teve um alvo, teve nova entrada, alvo, tá? E depois aqui no final ele foi lá e buscou o nosso ponto. Tá? Tinha um alvinho lá e buscou o nosso ponto que a gente tinha dado já na sala. Quem segurou aqui, tem umas pessoas que seguraram esse trade, inclusive que a gente, antes de sair da sala, antes de finalizar, passou essa entradinha aqui, ó, o pessoal fazer uma grana. Tem a galera que fez a grana aí pro treinamento. É isso aí, pessoal. Tem que acreditar, tem que entrar, né? A gente tem um stop bem baratinho, né? Então você entra aqui, faz o seu trade. Esse trade que vocês fizeram faz parte do trade, da estratégia que eu vou passar para vocês no treinamento. Aí vocês viram que executaram mesmo sem saber, mas vocês executaram nos pontos corretos. Aí, parabéns, maravilha. Tá? E eu marquei exatamente o trade do day trade, que era entrada nesse ponto, alvo nesse ponto aqui. Ele cravou o dia inteiro, é demorado. Tá? Day trade, quando você faz aí, ele pega no direcional do seu dia aqui, ele é demorado, tá? Deu 1.433 pontos em 6 horas e 30 minutos até o final do dia. Tá? No começo aqui a gente conseguiu pegar também mais um pouquinho. Tá? Quem pegou aqui, né? Pegou um pouquinho, né? Em
cerca de 10 minutos aqui ele te deu um tradezinho de praticamente que 10 minutos ele deu um trade aqui de 200 pontos, que também é um trade bom, tá? Mesmo que ele só foi um teste lá para em busca da liquidez e não conseguiu romper essa região, né? A gente trabalhou dentro dessa consolidação. E o que a gente tem para amanhã aqui nessa situação aqui do mini índice? No mini índice, pessoal, a gente tem uma situação aqui que eu estou mirando ele nessa região aqui, tá? Estou mirando ele nessa região aqui. Para isso, eu tenho a seguinte situação. Ele tem que romper essa região aqui, ó. Ele tem que romper esse pedacinho aqui, ó. Antes de romper esse pedacinho, pode ser que esse preço trabalhe mais um pouco aqui, nessa região aqui, e aí volte a cair aqui, tá? Trabalha um pouco, tá? Volta a cair aqui. Às vezes ele trabalha só até aqui, faz o pullback e volta a cair, tá? Então a gente está mirando mais ou menos essa região aí, tá? Pode ser que ele não venha assim de uma vez e demore e fique consolidado nessa região, pode ser que ele trabalhe nessa região, não consiga mais romper esse ponto, tá? E volte a ficar consolidado, voltando aqui nesse meio aqui, fique lateralizando aqui, e aí deixa para os outros dias aí para o rompimento, tá? Ou ele volte a romper esse ponto, buscar alta e a gente vai com ele. Eu vou deixar aqui, formatar os pontos de alvo aí para o pessoal do EAD, tá? Então amanhã no EAD eu vou deixar certinho os pontos de entrada e saída aqui nessas sinalizações aí, tá bom? No dólar, mesma coisa, tá? Só que o dólar eu achei mais fácil aqui para a galera seguir, porque de cara aqui ele já deu uma entrada de venda para a gente. Isso aqui, esses pontos de hoje no day trade, também ele deu o alvo completo, tá? Day trade ele entrou e deu o alvo completo. Ele deu duas entradas, ele deu a entrada, deu parcial, tá? Voltou e quase deu entrada novamente. Se você deixou no 0x0, ele não deu entrada novamente, ele andou tudo aqui. Tá, se você deixou o stop sem estar no 0x0 aqui, você tomou o stop, o mercado foi embora e você perdeu toda a queda. Tá? Aqui, o que a gente observa é que a gente pode ter um trade, uma lateralização aqui nesse ponto, preço trabalhando aqui. E se ele segurar nessa região aqui, a gente pode ter um pullbackzinho, tá? O preço voltando, tá? Buscar esses pontos aqui em cima. Tá? Se ele romper essa região, acabou. Vamos embora com ele, tá? E a gente vai tentar buscar abaixo, romper aí a casa aí dos R$5, tá? Hoje ele passou perto aqui, bateu 4,997, já passando abaixo dos R$4. Então vamos ver se ele vai romper ou se ele vai ficar nessa fraqueza aqui, voltando aí para casa dos 5,053 aqui nessa região aí. Tá bom, pessoal? É isso aí, tá? Vou acompanhar amanhã, finalizar o nosso Masterclass. Sucesso! Galera, aí eu tô passando detalhadamente tudo que você precisa para, inclusive, formatar um operacional, tá? Resolver o problema de stops, de perdas, tá? Você ganhar consistência, afinal de contas, a gente tá falando de consistência, tá? Como você vai adquirir o passo a passo que você precisa fazer para conseguir ganhar dinheiro e ganhar dinheiro todos os dias. Por quê? Se você vem para o mercado e começa a fazer muita besteira, você começa a deixar de lado esse lado de consistência. Você começa simplesmente a ser um apostador no mercado. O apostador, ele tem um dia muito bom, ele tem dias péssimos, tá? Ele confia demais e às vezes num dia que ele não está entendendo e que o mercado às vezes pode estar um pouco difícil para ele, ele perde muito dinheiro. Então você não pode ser uma pessoa assim, tá? Você tem que ser uma pessoa coerente com o seu dinheiro, com as suas estratégias, tem que ser um cara que entende mais as coisas. Então dedique-se um pouco mais para você estudar, se aperfeiçoar, tá? E depois vem para o mercado, vem de boa, vem estudando certinho, vem fazendo a coisa com tranquilidade. Não alavanque, faça a coisa do jeito que tem que ser feito, tá? E aproveita a rota da consistência, a oportunidade aí que você vai ter de alinhar tudo isso aí, a estratégia, que você vai saber para que lado o preço vai, você vai junto com o preço, tá? Você vai fazer a grana ali todo dia, igual a gente faz, não muda nada, você vai fazer igualzinho, você vai fazer. Quem fez o treinamento do 500 a 3K, hoje as pessoas praticamente eles sabem onde entrar, onde estopar, tudo certinho, o treinamento foi objetivo. Para quem está fazendo
essa mentoria do Rota da Consistência, essa Masterclass, né, que é uma preparação para o treinamento, tá? É um treinamento completo de gerenciamento, né? Para você se preparar, inclusive amanhã eu vou soltar uma estratégia legal para vocês, que eu sei que vocês vão conseguir ganhar dinheiro sempre, só com ela ali você consegue ganhar dinheiro legal. E aí a gente vai fazer o seguinte, eu vou dar uma bonificação para vocês, o 3K, eu não ia fazer mais ele, e quem está aí fazendo tudo aí e tal, junto com a gente, se preparando, eu vou dar uma bonificação a mais aí, que é o 3K, uma estratégia a mais para vocês. Ela é diferente, tudo, as métricas, tudo é tudo diferente do Rota da Consistência. Tá bom, pessoal? Rota da Consistência, você opera ele todo dia, desde o começo do pregão. E o método 3K, ele tem pontos determinados ali para você fazer. Tem dias que pode ser que não dá. No mês, às vezes, uns 3 dias que ele, às vezes, não dá. O resto, você consegue pegar ele também todos os dias. Tá bom? Tamo junto. Fica aí no aguardo dos próximos rotinas, que eu vou soltar um projeto aí para vocês que vão fazer o Rota da Consistência. Tá? Que eu espero que vocês gostem bastante aí. E espero tentar puxar vocês pro lado do ganho aí, tá bom? Parabéns mais uma vez, todos eles que estão ganhando dinheiro. É uma pena ainda que as pessoas ainda penem com o mercado, façam de qualquer jeito, mas a gente torce aí para que vocês encontrem o rumo e comecem a ganhar dinheiro, comecem a estudar, comecem a dedicar, tá? Eu só acredito em resultados, eu mostro resultados todos os dias, tá? Por isso que a gente faz questão de puxar aqui, ó, falar isso aqui você consegue fazer, tá? Óbvio que se eu puxar uma boleta de 150 mil, de 80 mil aqui, é meio que pirotécnico para você. E aí você vai achar que você vai duvidar, você vai achar que é isso, é aquilo, mas a gente está simplesmente só no YouTube aqui há 5 anos, só no mercado aí há 12 anos, e todos os dias fazendo a mesma coisa, seguindo as estratégias e seguindo à risca tudo que precisa fazer. Não fazendo na loucura. Você pode perceber que tem pessoas, esses professores, essas coisas aí de trade, que eles não conseguem seguir projetos, eles começam a fazer projeto e eles vão perder tudo, eles não conseguem. Por quê? Porque a estratégia não presta. E aí você vai entender que se o cara não tem emocional, não tem estratégia, não tem nada que trava isso aí, não adianta nada. Você vai aprender, você vai fazer a mesma coisa que esses caras fazem. Então cuidado, abre seu olho, tá? Se você não aprender ouvindo o que a gente fala, esses alertas, você vai aprender perdendo, que é a pior coisa que tem. Tamo junto, um abraço. Espero vocês aí no Rota da Consistência. Não perca essa oportunidade e vão pra cima, pessoal. Amanhã, vocês do Masterclass, preparem-se pra receber um presente também. Um abraço pra todo mundo, tamo junto e até a próxima. Valeu!